Estamos aqui, ó, gente, bem aqui na roça. Vamos dormir aqui na roça. E minha mãe tá bem ali, ó, com o Samuel. Tá fazendo o quê, mãe? Ver a fogueira da noite. Fazendo o quê? Ver a fogueira da noite. Fazer fogueira, gente, ó. Vamos fazer uma fogueira com esses pau aqui, madeira. E, gente, olha esse céu. Olha esse céu que lindo. Gente, temos ali uma nova participante no canal. Uma nova não, é uma visitante, que ela já apareceu num vídeo aqui, né? Chamada Nice. Nice aqui, gente. Dá oi, Nice. Oi, boa noite. Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Porque tem pessoas que não estão assistindo de noite, né? Aquele negócio Tá gravado. E a noite aqui no Diário da Roça está começando, né, meu povo? Por aqui, ó, nossa fogueirinha já está acesa. Daqui a pouco tem um milho assado, olha. Esquentando aqui as águas do banho, do café. Cecília tá ali no carro, mas Samuel brincando. Por aqui a casa da roça tá toda iluminada. Tivemos um contratempo, que eu acho que o refletor hoje não vai ligar, mas tudo bem. A luz da casa tá toda ligada aqui já, graças a Deus, né? E é isso. Mais uma noite aqui no Diário da Roça. E aí, mulher, o que tem pra tomar café hoje aí? Hoje tem farofa e ovo com carne sertão. É o que isso aí? É camarão aí, é? É, camarão. Enxerguei uns camarão ali, um negócio branco ali. Carne sertão, ovo, carne sertão assada pra comer com piranha de água fria. Tem aqui uma galinhazinha com verdura. E, ó, O negócio tá bom, viu? um milhinho assado. Cafezinho aqui feito também já. Aí, pessoal, como eu sou uma pessoa bem provida de inteligência, né? Aí peguei, botei uma lâmpada do pisca do carro, tirei a lâmpada do pisca e coloquei ali, ó, na parte da luzinha da mala do carro. Botei ali no conector e aí clareou. Clareou tudo aqui, ó. A parte toda aqui dessa areazinha que a gente fez aí, ó, tá clareado ali por aquela lâmpada. E ficou bom, viu? E na casa a gente tá mantendo o nosso sistemazinho off-grid, né? Mini off-grid. Já tava carregado em casa. Acabou que a gente decidiu vir de última hora aqui pra roça. Deu uma dor de assim, aí disse embora pra roça e aí veio. Mas é assim mesmo, assim que é bom. O café do homem já tá feito, viu? É. Quero ver se essa farinha toda vai dar aí, viu? Não, só pra você, fazer pouco. Ah. É só pra mim aí, é? Claro, meu amor. Rapaz! Rapaz! O que foi que eu fiz que eu tô merecendo assim, rapaz? Homem bom retado esse, viu? Esse vídeo vai ser só propaganda pro irmão Anderson. É inteligente. É bom que a mulher faz um café desse aí. Eu tenho que ficar só calada, né? Porque eu não posso falar muito não, porque do que as coisas já tá hoje em dia, daqui a pouco querem te levar, fica quieto. Olha, o homem da capivara, lembra ainda?
Foi mostrar a capivara, tomaram dele, então fica quieto, deixa quieto. Pois é. Deixa quieto, pelo amor de Deus. É melhor você não ficar mostrando sua capivara não, fazendo propaganda não. Olha, meu povo, bora preparar aqui o meu cafezinho de manhã, né? Pirão de água fria com carne de sertão assado na brasa. Pessoal, a gente está fazendo um projeto em casa que deveria ser um projeto de todas as famílias, né? Sempre, uma vez na semana, a gente está trazendo alguma palavra. Algum dos integrantes da família, ou eu, Patrícia, ou Cecília, e no futuro Samuel, lê algum versículo da Bíblia, ou algum capítulo, ou passagem, e aí traz uma breve reflexão e a gente medita durante a noite em casa. E hoje é o dia de Dona Maria Cecília. Então, para iniciar, como sempre, vamos orar, né? Amém. Amém. Senhor meu Deus e meu Pai, abençoa, Senhor, esse culto que vai ser realizado. Abençoa a Cecília, dá discernimento, dá sabedoria. Usa ela, Senhor, toca no coração dela. Coloca a palavra que o Senhor quer trazer para a gente na boca dela. Continua, meu Deus, abençoando essa noite, Amém, nos protegendo, nos livrando de todo mal. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. E aí, Dona Cecília? Qual é a palavra de hoje, Cecília? Atos 2. E o título será A Descida do Espírito Santo. Amém. Enquanto ela vai falando aí, eu vou pegando o rango aqui, né? Me alimentando de duas coisas. Da palavra e da comida. Isso mesmo, amém. E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar noutras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Esse versículo 4 diz, assim como a gente faz na igreja, quando a gente está orando assim, cantando louvor, o Espírito Santo pode entrar no nosso corpo e fazer a gente ler ou falar línguas. E aí, eu não sei, porque eu nunca tive isso, mas eu não sei se a pessoa consegue entender. Mas a outra pessoa não consegue entender, mas eu acho que a pessoa que passa por isso consegue entender e começa a sentir Jesus no coração dela e sentir Jesus, o Espírito Santo assim, entrando pelo corpo dela. Amém. Olha isso. Agora eu posso trazer a minha reflexão, né? Olha. Em Atos capítulo 2, está falando sobre a descida do Espírito Santo. O que aconteceu? Jesus morreu, foi crucificado, ressuscitou, ficou com os apóstolos. Depois os apóstolos, depois que Jesus já tinha subido aos céus, os apóstolos se juntaram. E aí nessa reunião, o que aconteceu? Eles estavam lá, todo mundo junto. E antes de Jesus subir, Jesus disse: eu vou para o meu Pai, mas descerá o Consolador. E quem é esse Consolador? O Espírito Santo. O Espírito Santo. O Espírito Santo desceu como um auxiliador no lugar de Jesus. Hoje, quando a gente sente uma coisa no nosso coração, que a gente sente que isso é de Deus, um pressentimento, alguma coisa assim,
é o Espírito Santo que está falando ao nosso coração, porque Deus, ele é a Trindade, né? É o Pai, o Filho e o Espírito Santo. O Pai sempre esteve nos céus, o Filho, ele desceu, viveu na terra, depois ressuscitou e voltou para o céu, e desceu o Espírito Santo. Quando os homens e as mulheres, os apóstolos, juntos com Maria, a mãe de Jesus, estavam lá juntos no dia de Pentecostes, desceu o Espírito Santo sobre eles, e quando o Espírito Santo desce sobre a pessoa, quando você é um cristão que está buscando a Deus de verdade, Deus vai te abençoando, vai te moldando, aí você recebe os dons. Os dons que esses homens e mulheres receberam foram muitos, mas Deus sempre usa a gente como exemplo. O exemplo bom, o exemplo ruim. O exemplo bom abençoando, o exemplo ruim castigando a gente por causa de alguma coisa errada que a gente fez. E aí a gente é castigado para que outras pessoas não cometam o mesmo erro que a gente cometeu. Esses homens, ao receber o Espírito Santo, começaram a falar em línguas. Não eram línguas estranhas que a gente escuta na igreja. Não quer dizer que aquilo não é de Deus. Mas as línguas que esses homens falaram eram línguas que não eram a língua deles. Por exemplo, a gente fala o quê? Qual a nossa língua? Português, a gente fala português, um português brasileiro. Vamos se dizer que nós estamos reunidos aqui, desceu o Espírito Santo e aí tocou no coração de cada um. Um começou a falar alemão, outro começou a falar inglês, outro começou a falar espanhol, entendeu? Línguas que a gente não conhece, que a gente não entende, a gente começou a falar. E aí, esses homens e mulheres, algumas pessoas que estavam do lado de fora, os judeus que condenaram e crucificaram Jesus, começaram a dizer: esses homens estão bêbados, essas mulheres estão bêbadas, não estão falando coisa com coisa, porque nem eles conseguiam entender a língua que o pessoal estava falando. E isso aí foi para demonstrar também que Deus, ele pode usar qualquer um. Aquelas pessoas que estavam naquele momento ali, a maioria era pescador, eram pessoas pobres, era algum tipo de comerciante. Diferente das pessoas que... Escravos. Não era escravo. Mas Porque eram pessoas... naquele tempo, quando coisou as línguas, era o tipo da Torre de Babel, né? Não. É outra coisa aí mesmo, outro assunto. A Torre de Babel está em qual livro? A Torre de Babel é sobre... Está em Gênesis. Gênesis está onde na Bíblia? No começo. No início. No início. Você já está quase no fim da Bíblia aí, ó. Olha quantas páginas se passou da Torre de Babel. Presta atenção. Não é porque o meu negócio da coisa caiu, não pode. Sim, aí voltando sobre Atos. Então, quando desceu o Espírito Santo, os homens e as mulheres falaram em línguas. E através dessa descida, como eu falei, Pedro, ele sai do lado de fora, prega para os homens e para as mulheres, e mais de 5.000 pessoas se convertem por causa da pregação de Pedro. Acabou. Sim. Então, nessa passagem, o que falou foi isso, né, completando a sua reflexão. Mas o dom maior que a gente tem que buscar de Deus não é falar em línguas, não é profetizar, não é curar as pessoas. O dom maior que temos que buscar de Deus é o amor. Porque os outros dons, tudo passa. A cura passa, a profecia passa, mas o amor permanece para sempre. Amém. Qual foi a ordenança de Jesus? Que a gente deve amar o próximo como a nós mesmos. Qual é o primeiro mandamento? Amar a Deus acima de todas as coisas. Ou seja, tudo se resume ao amor. É isso. Amém? Amém. Amém. Eu vou começar e vocês completam.
Meu Deus amado e querido, muito obrigado por essa reflexão que o Senhor nos trouxe. Amém. Te peço, meu Pai, que o Senhor toque no coração de Cecília, para que ela realmente se esforce, Senhor, para buscar entender, para buscar ler a Tua palavra. Meu Senhor amado, que ela entenda a importância disso, meu Deus. Amém, Jesus. Não é uma coisa para essa vida, é um estudo para a eternidade. A gente tem que buscar o Senhor cada vez mais, se a gente quer viver eternamente ao seu lado. Meu Senhor amado, vai tocando no coração de cada um de nós, vai quebrando toda maldição, vai quebrando todo vício, vai quebrando todo espírito maligno, toda macumbaria, toda feitiçaria que tenham feito contra qualquer um de nós, meu Deus. Amém, Jesus. Meu Pai amado, abençoa essa terrinha aqui também, Senhor. Torna ela cada vez mais frutífera, que a gente venha tirar muitos e muitos frutos dessa terra. Vai protegendo, Senhor, cada lado, cada canto dessa roça. Nos protege com os seus anjos enquanto a gente estiver dormindo. Que os seus anjos estejam acampados ao redor, abençoando e protegendo a gente. É o que eu te peço em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém, Jesus. Senhor, meu Deus e meu Pai, obrigado, Senhor, por estamos aqui reunidos mais uma vez em Teu nome, na Tua presença, meu Deus. O Senhor fala que onde tiver um ou dois reunidos em Teu nome, aqui o Senhor está. Amém, Deus. Eu creio que o Senhor está aqui nesse momento, escutando, olhando, cuidando de nós, nos protegendo. Meu Deus, te peço, meu Pai, que minha casa seja uma casa de bênção, um lugar onde o Senhor sente prazer em estar. Assim eu oro a Ti e te agradeço, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Senhor meu Deus, Senhor, meu Deus, muito obrigada. muito obrigada. Foi um dia maravilhoso. Foi um dia maravilhoso. Deus, muito obrigada por a gente ter lembrado do nosso culto. Deus, muito obrigada por ter lembrado do nosso culto. Porque a gente não pode ficar uma semana sem falar com o Senhor. Que a gente não pode ficar uma semana sem falar com o Senhor. Abençoa toda a minha família Abençoa toda a minha família e a minha vida. e a minha vida. Abençoa a nossa saúde Abençoa a nossa e saúde toda a minha vida. toda a minha vida. Amém. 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 Uma oração básica. Amém. Glória a Deus. Palmas. O negócio é que essas palmas, tudo escuro assim, no meio do mato, vão achar que é o quê? Uma fogueira. Cultuando ao Senhor. Antigamente também era assim. Sai, pai. Pra onde, rapaz? Cara, eu perdi, né? Não, ganhou. Eu acho que não tem Olha aquela mulher. Tá jurando, seu pai? Fica aí, pé segurando. Bom dia, meu povo. Deixa eu ver aqui. Aqui todo mundo acordou tarde, viu? Exceto o marido. Acordou todo mundo tarde, fazendo um cafezinho aqui. Já vou aproveitar para preparar o feijão do almoço, né? Já era para ter feito isso há muito mais cedo. Vai estar quase 10 horas da manhã. Vamos pra rua. Mas também Vamos pra rua. um descansinho, né, meu povo? E graças a Deus a noite foi maravilhosa. Eu, pelo menos, considero que foi boa a noite, né? Bem tranquila, você não escutou barulho de nada, né? Tudo de boa. E aí, acordei, era mais 5 horas da manhã. Aí Samuel acorda cedo sempre, né? Depois disso, foi dormir de novo. E aí a gente acordou tarde, né? Mas é assim mesmo, meu povo. A roça é pra isso também, né? Não só pra trabalhar, mas pra descansar também. E agora a gente vai tomar um cafezinho e vamos continuar compartilhando pra vocês a nossa rotina aqui no Diário da Roça. Bom, meu povo, vou tomar café, ó. Cafezinho, ó. Dizer que o cafezinho foi rústico, viu? Farofinha de ovo, quentinha. Mama está ali, ó.
Tomando o melãozinho dela. Samuel não para, rodando pra todo canto, né, Samuel? Psiu, toma a farofinha de ovo. Ei! Ó, psiu, toma aqui, ó. Samuel! Toma! Tô todo. Toma! Biscoito na mão. Toma aqui, ó. A farofinha. Tá comendo biscoito, é? Ei! Você gosta de farofinha de ovo? Toma. Por ali, meu povo, o marido tá catando umas lenhas ali, ó. Que já vou mostrar pra vocês de onde foi essa lenha. Minha mãe também tava catando. Samuel também tá ali ajudando. Eita! Aí, meu povo, olha. Pega ele do chão, Maria. Já tem um mês de lenha ali no fundo já que a Graças sogra pegou. a Deus. E aí, enquanto o pessoal tava dormindo, eu já tomei meu café e já tô trabalhando já. Já trabalhei de encanador, agora é lenhador. Ô, Nini! Tá fazendo o que aí? Tá arrancando um limão, é? Levanta do chão. Pega ele, Maria. Bora. Eita, que neném trabalhador, tá pegando a lenha. Você tá pegando uma lenha, mas papai, é? Hein? Tá pegando a lenha? Tá Ei! Ei! O lenhador tá aí, ó, na ativa. Olha aí. Bater lenha até pro próximo São João. E aí, meu povo, vocês estão se perguntando de onde tá vindo essa lenha? Vocês lembram que eu tinha dito que a gente ia retirar essa árvore daqui? Ah, pois. Já retiramos, né? Agora abriu tudo aqui, os coqueiros tá no sol, os pés da laranja, o pé do jambo, tadinho, que tava todo coberto da árvore, também ficou mais livre, né? E agora essa área aqui vai ficar toda limpa, toda aberta, que tava prejudicando muito as frutíferas que já estavam aqui. Aí o maridão vai pegar a lenha, aproveitar pra gente cozinhar, né? Até porque, pessoal, aqui tá acontecendo muito, tá tendo muita incidência de raio. E uma coisa que a gente observou é que nessas árvores, os raios sempre tá vindo para elas. A gente não sabe se é uma coisa, né, aleatória ou se realmente tem algo a ver com a árvore, né? É verdade. Então, como ela já vinha começando a secar e também estava prejudicando as outras frutíferas, a gente cortou. Ali do lado tem uma que a gente já mostrou a vocês já, lá no fundo lá, que ela até caiu. Nessa chuva, de novo, né, em outra parte dela, tinha um rasgo. E não foi alguém com um machado, com a motosserra, que ia cortar só um galho da árvore. É, porque também ela é forte. Né? Essa daqui, mesmo secando, pensa que deu um trabalho para cortar, viu? Verdade. Por isso que é bom as ferramentas automáticas, né? Você tem uma motosserra, né? Uma roçadeira que tem motosserra, alguma coisa assim. Mas também é por isso que as pessoas tá fracas hoje em dia. Pois é, bora. Bata machado aí. Se cortar um negócio desse aqui no machado, não é qualquer um não. Bora. Aí a gente sem costume, aí tem que ficar trabalhando, aí finge que tá conversando, mas na verdade tá aí descansando. Pois é, bora.
Gente, olha aqui, ó. Minha mãe arrumando aqui o nosso armarinho. Gente, olha que armário bom. Foi feito à mão. E, gente, também, isso aqui é tão bom. Eu achei que isso aqui não ia prestar pra nada, mas olha, gente, isso daqui foi a melhor coisa que já teve aqui pra organizar aqui na cozinha do Diário da Roça, não foi, mamãe? É. Aqui nosso armário, ó. Todo bonitinho. E minha mãe tá aqui arrumando, né, mãe? Gente, olha aqui. Essa Bíblia, como ela é linda, gente, ó. E ela é muito boa para as crianças lerem dentro, ó, gente. Tem as instruções dos livros, né? Sim. Também, gente, olha. Aqui é muito bom. Dá pra enxergar para as fácil. crianças lerem, ó. Muito bom para ler, gente. Se vocês quiserem uma Bíblia dessa, eu encontrei ela na Shopee. Vem uma canetinha. Vem, só que a canetinha tá lá em casa. E se vocês quiserem comprar uma Bíblia dessa, minha mãe vai colocar no link da descrição para vocês verem. Vocês piscaram e a gente já está aqui, ó. Como é bom ser criança. Samuel daqui tomando um banho de quente, né, meu amor? Que tipo tá meio frio. Um banho quente. Cecília tá ali, tomando banho de mangueira, corajosa toda. Porque tá um tempinho frio aqui. Olha aí, ó. Eu tô desde o mês passado pedindo pra minha mãe pra eu tomar banho de tanque de mangueira. Aí ela... Vai, se molha. Ai, tá muito frio, imagina meu pé aqui. Tá parecendo que eu tava pra piscina. Senta na tampa. Ai, meu Deus. As criancinhas estão ali, ó, tomando banho de espuma. Ei! Mas também, Samuel, me dá. Ei! Papai tá ali trabalhando. Aqui, meu povo, bora dar uma olhadinha no feijão, né? Ó, quase bom, viu? Dá mais uma fervidinha. Botar um pouquinho de água pra fazer mais caldo. Daqui a pouco o feijão já tá pronto. Tem um pouquinho de cada coisa aqui. Bacon, carne sertão, calabresa. Tem como colocar no chão? Assando um milhinho aqui. Meu povo, o dia hoje aqui tá um dia abençoado, viu? Solzinho aí tá fresco. Solzinho tá fresco não, né? O tempo tá fresco, o sol não tá muito forte. Também não tá chovendo. Aí eu fiz umas limpezas aqui, ó. Que tinha que ser feito. Tava cheio de entulho aqui, cheio de mato. Os pedaços de galho do pé de árvore que eu derrubei. E aí depois a gente almoçou, deu uma descansada. Já dormiu de novo, já foi para lá pro fundo, ficou no pé do cajueiro.
E tá sendo um dia abençoado, viu? Aqui Dona Patrícia tá dando uma capinadazinha aí nesses milhozinhos que a gente plantou aqui. Aí é só para passar o tempo. Arrancar umas 10 espigas de milho e fazer um exercíciozinho para abrir o apetite. Aí agora vai ser o apetite pro lanche. Daqui a pouco ela termina aí. Acho que vai dar umas 20 espigas aí nessa faixa. E no meio deles também tem uns pés de aipim que a gente plantou aí. Que quando a gente colher os aipim ali da frente, que tá no meio do mato, aí esse daqui já vai estar grandinho. E meu povo, a gente vai ficar por aqui, viu? Com Dona Patrícia trabalhando aí, a gente vai ajeitar as coisas agora para poder ir para casa. Dar mais uma descansadazinha também. Hoje foi um dia, né? Ontem e hoje, um dia pra gente relaxar. A gente nem mostrou tudo que a gente fez aqui, já para poder poupar tempo e a gente aproveitar mais a roça, que é uma coisa que a gente tem feito pouco nos últimos tempos, né? Que a gente tem vindo para cá por causa da questão da rotina que tá diferente. Mas é isso aí, né? Então que o Senhor Jesus continue abençoando a vida de todos vocês. Um forte abraço e tchau, tchau. Dá tchau, Dona Patrícia. Tchau, meu povo. Pode dar uma trabalhada ali, ó. Aqui, ó. Ô rapaz, tá arrancando meus milho aí.